pessoal, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para fazer um vídeo super legal e super divertido, que é fazendo slime com a cola Elmer, gente, que minha tia trouxe lá da Flórida, dos Estados Unidos. Eu tô super feliz para fazer esse vídeo, mas antes de começar, clique em gostei e se inscreva aqui no canal. Ative o sininho para não perder nenhum dos vídeos. Quer fazer tudinho? Vem comigo, bora lá pro vídeo, vem! Bom, gente, a primeira coisa é começar a colocar a cola. E, gente, eu tô muito feliz. Eu tenho mais duas que são clears, mas eu coloquei essa daqui mesmo. Gente, ela é meio leão. Assim, quando você coloca no recipiente, ela é meio leão. Bem bonita. Vamos colocar aqui. Eita, dura. Assim, tá bom? Vou colocar mais um pouco, porque às vezes quando eu coloco menos, não dá pra fazer slime. Vou colocar mais um pouquinho só. Já que eu tenho mais duas, né? Acho que assim tá bom. Não vou exagerar muito, porque já não tem. Depois eu vou colocar espuma de barbear. Eu vou colocar só um pouquinho. Antes tem que chacoalhar. Assim, né? Já tá bom. Espuma de barbear você compra em farmácias, tá? E a cola você compra em papelaria. Agora eu vou colocar uma colherzinha só de água boricada. O boricado você também compra em farmácia e bicarbonato também, tá, gente? Quem não sabe, acho que assim tá bom. Vou deixar aberta, vai que eu coloco mais. Coloca uma colherzinha dessa daqui, gente, nem é dessa daqui, tá? Você direitinho. Acho que assim, né? Derrubei. Tá bom. Agora eu vou misturar. Olha, gente, como tá ficando. Vai ficar um rosa clarinho, por causa da espuma de barbear, mas vai ficar um rosa bonitinho, ó. Bem bonitinho. Já tá endurecendo um pouco mais, mas por enquanto eu não vou mexer com a mão, né? Já tá endurecendo. Gente, o segredo pra fazer o seu slime é colocar a quantidade dos ingredientes certinha, e também quando ela ficar um pouco mais durinha do que já tava, você mexe com a mão, tá? Esses são os segredos. Gente, agora eu já tô mexendo com a mão, já tá dando a consistência de slime. Olha que linda que tá ficando. Tá muito boa. Eu fiz uma pequenininha, né, gente? Mas você pode fazer maior, é pra não gastar minha cola, porque só nos Estados Unidos que tem, né? Eu acho. Mas não tem aqui em São Paulo, né? Olha, gente, já tá esticando, ó. Que linda que ficou. Ficou muito boa. Ainda tá grudando um pouco na mão, mas vamos misturar mais um pouco, né? Eu não vou colocar mais nada. Vai que fica duro ou mole, né? Ó, já tá começando. A maioria das pessoas falam que a slime menorzinha estica mais. Então, né, tem uma slime menorzinha. Olha, vou colocar um pouco. Agora, gente, vamos testar fazer clique. Vamos ver. Olha, faz clique. Vamos ver se ela faz bubbles. Assim, ela não faz bubbles, mas porque ela é pequenininha, né, gente? Mas se ela fosse grande. Ai, gente, eu amei essa slime. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Tchau, tchau, até o próximo vídeo. Tchau, foi muito legal.